Bom dia, meu povo! Gente, nós viemos aqui no meio do mato aqui, aí o papai. Que nós vamos fazer o quê, pai? Fala o pessoal aí. Vamos cortar um cachinho de banana ouro. Doido. Tá chovendo. É porque é outro, hein? Nós cortamos outro dia. Não é o mesmo, não. E, pai, tá chovendo. Olha a situação. Olha o pé descalço. Que aqui eu gosto de ficar assim, gente. Gostoso. Não é gostoso, pai? Aí nós vamos mostrar pra vocês aqui, vai ó. Vamos tirar aqui a folhinha de peixe primeiro? É, nós vamos tirar a folhinha de peixe. E vamos... Folhinha tira com anzol. Peixe pega com anzol, né? Com a mãozinha. Ai, gente, agora eu virei o celular aqui pra gravar aí. Pai, tira as novinhas. Gente, isso é uma delícia, pelo amor de Deus. Quem tiver a oportunidade de fazer daquele jeito que a mamãe ensina, faz ela empanadinha, frita, né, pai? Fica... Nossa. Sequinha, isso, crocante. Isso aqui teve uma época, um rapaz trabalhando numa máquina e veio aqui. Aí sua mãe levou ali na casa da irmã dela, que mora do lado aqui. Na tia Tânia. Aí falou, isso aqui é peixinho, ele achou que era peixinho, comeu como fosse peixinho. Depois ele acabou de comer, que ele viu que... que era folhinha de peixe. E é bom, né, pai? Essas novinhas assim, ó. Assim, por Deus do céu, eu achei que era peixe mesmo. Não, isso aqui é luxo. Na verdade, eu não acho que ela tenha gosto tão de peixe, não. Mas ela tem um gosto... Ah, é único, é bela. É, quem usa isso aqui, ó, mesmo assim, choveu muito aqui, ele joga areia, tem que lavar bem, joga areia nas folhinhas. É, sim, tá chovendo, gente, tá chovendo, tá dando aquele espelhinho de gato, ó, o tempo tá fechado. A gente já fez um monte de coisa aqui, olha que linda a água na taioba. E eu chego aqui, eu meto o pé no chão mesmo, ó, a chulapa de pé. Eu gosto de ficar descalço, porque eu sou da roça mesmo, né, pai? Certeza. Nós somos da roça e se eu pudesse eu ficava aqui 24 horas. Antigamente o pessoal falava que as crianças tinham que ter contato com terra. Andar hoje descalço, não tem mais. Andar descalço, comer terra. Cria imunidade, né? Ah não, eu não adianta querer ficar com bestagem, não. Mas eu sou da matuto roça. Mesmo. É, nós somos da roça, nós somos criados. Quando eu fico aqui assim, ó, eu lembro do meu avô. Lembro da minha avó, a gente foi criado na roça. Né, pai? Você ia viajar, mas o vovô e a vovó dela iam pra roça, pra mamona lá catar café. Eu lembro de o Ronaldo, eles me levavam. Você lembra disso? Eles me levavam pra catar café com eles, então eu cresci no meio do mato. E eu gosto. Eu... A gente mora na cidade, mas também não é uma cidade grande, né? A gente mora no interior mesmo. Eu não sei o quanto você tá no quantia que você quer, não. Pouca mais. Mas pra mim, tá lá na cidade de Castelo, pra mim já é não estar na roça. Eu gosto mesmo de ficar aqui. Mas como eu não posso ainda, né, que preciso trabalhar, quando eu chego aqui, fico descalço mesmo. Tem saudade de São Paulo, pai? De viajar? Hã? Tem. Tem? Eu assisto muito vídeo dos caminhoneiros, principalmente que hoje tem muita mulher dirigindo carro. Papai, como é que o papai assiste vídeo de uma mulher caminhoneira, ela tem um caminhão rosa, gente, o dia inteiro? Tem a Paquita. Olha lá, ó. A Sheila, da Laveira. Ah, ele fica assistindo vídeo das mulheres. Direto. Das mulheres caminhoneiras. Eu vejo, gente. Outro dia eu vi uma, ela estava no Pernambuco, do Pernambuco ela já estava indo para Mato Grosso, viagem longa mesmo. Uhum. Mas é muito perigoso para a mulher, né? Ela me mostrou lá até que o carro dela deu problema na embreagem. Servo de embreagem, ela falou, como é que é o nome do carro dela, gente? Volvo? É da Volvo, mas botou o nome do carro dela. Ah, tá, o carro dela tem um... A Promessa. Promessa. É o Promessa, falou assim, o Promessa tá doente, tava na oficina, tá doente, tava fazendo serviço de embreagem. Aí você já sabia que era o problema do Promessa. Tudo, né? Gente, papai, ele conserta tudo, tá? Papai é o rei da gambiarra. Às vezes a ferramenta lá na oficina dá algum problema, eu chego pra ele e falo, pai, a ferramenta fez isso. Aí ele fala, ih, é isso, é isso, é isso. Né, pai? Antes de só falar o problema, ele mesmo conserta. Ontem mesmo um rapaz aqui, meu vizinho, trouxe a máquina de roçar dele. Uhum. Estragou aquela cordinha que você puxa pra pegar. O arranque. O motor de arranque lá, uhum. Manual. Aí não tá recolhendo a cordinha. Eu falei com ele, tá quebrou bom, a molinha. Aí eu abri, tinha quebrado mesmo a molinha. Aí eu falei, só que agora aqui eu não tenho. É, às vezes não conserto porque eu não tenho. Vou mostrar. O que tá, você tá, olha que coisa linda, gente. Tá bonito. Chovendo assim, ó, que ele gosta.
Olha que linda gotícula de água nele, gente. Opa, a taioba é impermeável, né? Olha só, ela não molha, não. Ela, só bater, né? Ó, a água bate, ela escorre. Olha que coisa linda. Ah, deixa eu ver como é que tá o inhamim aqui. Como é que tá o quê? Inhamim. Você plantou inhamim? Nós plantamos época, só que ele estava pegando assim, tipo, sapecava a boca. Mas eu acho que é porque tem que deixar ele secar. Ah, tá, tava tipo verde. É. Nossa. Mas aí você vai arrancar o inhamim? Não, quero só ver como é que tá, se tem. Mas isso é o quê? Foi a cabecinha que você comprou no supermercado e plantou? Olha! Já nasceu aqui, quer dizer, é, porque ele é no supermercado. Ah, tá. Tá novinho. Tá novinho. Eu acho, pai, que a folha tem que secar pra ficar bom. Olha aqui, ó. Oi. É, tá, é, ela tá verdinha. Então, a folha é... Tem que começar a amarelar. Quando eles plantam em mim, a folha seca. Oi. Tipo assim, ó, ela, aqui tá úmida, né, mas ela tem que secar. Aí, tá aguado, isso aqui não tá bom, não. É. Não, não, tá ruim, é. Não tá bom, não. Aqui não aprovou bem. Não, não aprovou. É bom pra inhame, não, né? É bom, não. Tá vendo a diferença? Uhum. Agora sua mãe explica. Fala, taioba, ela tem esse lasco taioba, até... Taioba, talho, olha lá, ela tem um talho. Ela vai até no final. Já o inhame, ó. O inhame é junto. Seria até aqui, ó. Tá vendo? Ele para aqui, ó. É. Aí eu lembro a palavra taioba, eu lembro de talho, né? Talho, corte, olha lá. Então quando a folha é cortada... Deixa eu cortar um bocadinho para as galinhas. O quê? De taioba? É. Pai, você vai cair aí. O chinelo ficou lá. Oi, olha lá. É, chinelas. Choveu muito aqui, gente. Desceu o tá chovendo. Ela quebrou a chinela. Quebrou não. Ai, ai, ai. Tô tira aqui. Oi. É para a galinha aqui não lavar a mão. Arranca essas assim que estão manchadas. Isso. Galinha aqui, gente, é luxo. Come taioba, come muita verdura. É de coisa nascendo aqui no meio. O quê? Ah, esse aqui, ó. É o mercholate. São remédios muito bons, quando a gente às vezes faz um corte. Tá machucado, não tem coisa melhor. Não é? Você passa o... Assim, gente, ó. Não sei quem já viu aí. Você arranca isso daqui? E quem já viu os vídeos atrás, sua mãe não pode, nem perto ela passa mais. Por, ah, é. Aqui, pai, o caldinho, mostra pro povo aqui, ó. De pinga, vai pingar, pode botar aqui. Olha lá, ó. Peraí, peraí. Esse líquido aqui, ó, é um santo remédio. Você pode cortar e botar no outro dia, você tá saradinho. Na hora cicatriza, é bom mesmo. Escuta, muito bicho grande. Bicho grande. Saracurão. Quem que fala bicho grande? Falava, né? Davi, quando eu vim aqui. Davi é o netinho. Não vou ficar, não tem bicho grande. Bicho grande. Tem bicho grande. Vamos jogar para as galinhas ver se elas. Ali, tem mais umas folhas amarelas ali. Cuidado para você não escorregar aí. Olha, gente. Olha lá. Olha o serviço do pé. Chulapa. Por isso que eu também, ó. Chego aqui, ó. Chulapa com chulapa. Chulapa com chulapa. Chuvinha boa para molhar a terra, tava tudo muito seco. Tá bom? A taioba cru não pinica o bico da a boca da galinha, não? Como isso aqui, folha de. Folha da. Da bananeira? Da bananeira, o tronco. Outra vaca, né? Que come também tudo quanto é. Gosta muito aqui. Couve. Eu já dei um peixe hoje mais. De couve. As folhas assim que estão. Vou ter que esperar que ele crescer ali. Vou replantar de novo aqui, que já tá velho já. Olha aqui, como é que fez a morrer. Ah, gente, eu amo isso. Como é que é o nome mesmo? Fisales, filazes, sei lá, fisales ou filazes. Deixa eu ver esse aqui. Saco de bode, ela tem muitos nomes. Aqui deu ruim pra ela. Tá pronta, não se fez mais jeito, tá vendo? Tá verde dentro ainda. Mas ela tem um outro pezinho lá, né, pai, que deu certo. Cuidado aqui, escorrega, hein? Pai, se escorregar do chão, não passa. Não demora, é mesmo, hein? Não arrancou uma cenourinha aquele dia. Ali, ó. Ai, ó. Olha quanta. Cenourinha. Olha aí. Olha que grandona aqui. Deixa eu ver. Tá mais sozinha. Quando ela fica sozinha. É muito... Olha as cocotas aí, gente, ó. E aí, crianças? Então, peraí. Não deu, né? Vê se tem ovo ali. Ovo. Tem hoje, ó.
Não. Aqui não. Aí o papai vai. Ih, tô com a pança cheia. É. Essas galinhas estão tudo gordas, gente, ó. Tudo bem criado. Vamos lá então, criança, arrancar o pé de. Arrancar, não cortar. Cortar, isso. Arrancar um pé de couro. Nós vamos cortar. Nós vamos cortar o pé de. Aí as pimentinhas dele, que agora ele está colecionando. Gente, a gente mostra sempre, mas olha, talvez tem muita, muitos seguidores, muita gente que entra no canal novo. Uhum. Aí não vê, olha só se pouca pimenta que tem. Ó. Aí, ó, essa aqui, gente, é a semente que eu comprei na internet também, ó. Né, pai? Depois que você semeou uma vez, acabou. Ontem eu tirei um monte aqui, já está madurando. Perde mais a muda. Ainda não madura por mim. Papai está fazendo vidro de pimenta. Fizemos dois ontem. É. Mais dois. Ele mas faz é para presentear. Ah, é? Tua mãe não pode comer. É, você dá tudo pros outros. Essa aqui é o malaguetão, ó. Nossa, aqui, essa aqui é queima, o bicho. Essa aqui queima de longe. Essa aqui é forte. Ela é pequenininha, ela queima mais que a outra. Olha esse pouco. Olha, compara o tamanho dela com a outra. Pega ali uma outra pro pessoal ver. Que ela é pequenininha, mas ela. Olha lá, olha o tamanho, gente. Não diz que as pequenininhas são mais bravas? Olha lá, ó. Aí, ó, peraí. Aí, ó, essa daqui não arde tanto, ela é saborosa. Agora essa aqui é o bicho. Essa aqui é dedo de moça, olha que diferença, como é que ela é feia, ó. Mas o dedo da moça é feio? Todo torcido. A pimenta pelo menos é. Olha, essa aqui dá retinho, essa aqui já dá tudo torta, ó. Aqui. Olha. Nossa senhora. É cheio de coisa, lá tá baixo. Meu dedo é feio? Não. Eu mesmo não. Eu mesmo não. Ah, é. Vamos lá. Papai viu aqui que tem um pé de banana ouro que tá na hora de tirar. Na hora de tirar não, na hora de quê? Cortar, né? Falei errado, tomei esporro. Olha lá, gente, que lindo. Fica meio de lado que vai por aí. Peraí, deixa eu me posicionar que eu não quero tomar uma bananada na cabeça. Vai. Como que. Ah. Oh, que lindo! Na hora. Nossa, esse tá bonito, porque outro dia o papai arrancou um e levou, tava verde. É quando de cima, nossa, achei que talvez ia demorar. Nossa, que lindo. Tá começando a amarelar. Pai, você já percebeu como que aqui a terra é boa pra banana ouro? É. Aqui é incrível, gente. Banana ouro aqui é. Olha só. Tá começando a rachar. Fenomenal, né? A banana não pode deixar ela rachar assim não, ó. Ela começou a rachar que ela tá madurando. Isso que a gente pode tirar, ó. Mas tá com luxo. Olha o cacho ali, ó, de banana da terra, gente. Ó, ali tem um. Aqui, ó. E ali tem outro, ó. Ó. Vai dar pra mais ou menos quanta banana ali, pai? 384. 384 banana. Beleza, olha, menino. Fica assistindo os canal de um povo mentiroso aí? Não gosto de mentira, hein? Não gosto de mentir. Seu avô não era mentiroso, nem sua avó. Gente, papai ama assistir o canal Salles e Salles da Tela Mentirosa lá com a dona Naí. Né, pai? Eu perco um. E a gente fica fazendo referência é delas engraçado. Aí. A dona Naí e a Adriana. Um abraço pra vocês hora que aí. Eu escuto sua mãe rindo, eu falei, ah, por que tá rindo de quê? Tá vendo o vídeo. Às vezes eu tô lá no terraço também trabalhando no artesanato. Era só eu que gosto. Aí eu também acabo colocando e fico rindo. O perfil tá bom. Deixo lá o celular rodando. Manda abraço aí então, pai, pra Adriana e dona Naí. Vai abraço, que elas assistem. Dona Adriana, dona Naí. Você conta mentira, pai? Eu, às vezes. Quantos bananas tem ali? 385, eu falei, nem me lembro. 88. Esqueci. Aí, tá vendo, Adriana, mentirosa? Você tá influenciando esse o papai. Esse caixinho aqui, ó. Acho que tem uns 150, mais ou menos. Não tem mesmo, não. Como é que é? Eu mesmo, não. Eu mesmo, não. Então, vamos lá, então. Fechou? A chuvinha caindo, nós aqui no meio do... Mostrou mais. Ah, pai, peraí. Aqui veio outro. Explica pro pessoal aí como que você faz quando você arranca. Tira, né? Como é que é? Tira? Corta. Corta.
o cacho. Ué, você vai deixar o pé assim? Deixa, depois eu dou pra galinha. Aí vem aqui, não corta lá embaixo não. Aí você vai cortando, ele sempre mantém verdinho. Aí depois eu faço. Ah, tá, mas é porque você dá pra galinha. Mas o correto, que ele não tem galinha pra alimentar, é como? É você fazer um corte mais ou menos aonde? Mostra pro pessoal aí. Esse aqui eu deixei com intenção de aproveitar mais. Sim, porque você vai cortando pra galinha. Mais ou menos assim. E tem gente que fala assim, ah, você cortou o pé de banana e vai dar outro cacho. Não dá. O não pé de banana dá, aqui, né? Não dá. Não. Agora, o que não dá cacho aqui, ó. Um exemplo, ó. Isso aqui eu cortei. É um pezinho novinho, tava feio. Eu cortei pra olhar como é que ele tá brotando, ó. Sim. Tá vendo? Agora, o pé que já deu cacho, já deu não cacho, brota, acabou. Ó. Ele não brota mais, não dá cacho. Então ali, vamos mostrar aqui, aqui, pessoal. Na verdade, você cortou, o que vai vir do lado é um broto. Esse aqui é broto. Olha aí, ó, do vai, lado vai dele. Formando a torceira. Isso, que aí vai dar outro cacho, pé. Ó. Ele não brota mais, ó. Uhum. Agora, se eu cortar essa muda aqui, tá vendo? Ela tá lá em cima, eu posso cortar ela aqui. Ela vai, vai nascer de novo, né? E vai dar cacho. Então aqui onde você cortou, na verdade, ele não brota mais. Não. Ele só, aqui, ó, aí ele brotou do lado. Já. Ah, tá. Tem gente que fala... Agora deixa eu te fazer uma pergunta. Se eu cortar só... Não. Se eu cortar a penca da banana e não cortar o pé dela, aí não vai produzir mais? Como é que é? Se você tirar a penca... É, se eu tirar só a penca e não fazer esse corte aí que você fez. Não, o pé de banana só dá um cacho. Não importa se você cortar o cacho todo ou tirar a penca... Ele só vai ficar sugando a energia, no caso. Ele é até bom, ele puxa muito água. Inclusive, dizem que tem um nascente d'água. Se você plantar a bananeira, diz que ela puxa, a nascente aumenta. Sim, pai, mas escuta só com a pergunta que eu te fiz. Faz conta que tem uma penca de banana aqui, um cacho. Aí eu cortei e deixei o pé. O que que acontece? Não dá nada mais não. Ele vai morrer. É igual agora, ele corta o cacho e deixa o pé. Sim, mas aí você corta por quê então? Para ele poder produzir o outro? É, para limpar, fazer limpeza. Ah, tá. Mas se a pessoa não cortar também, não tem problema então? Não cortar não, tem gente que corta alto e deixa. Ah, você tá. Fala que é até bom que... Ele mantém umidade no pé, mais toco aqui, ó. Mas com a nossa experiência, a gente corta e ele vem mais broto, gente, ó, tá vendo? Ó, tá vendo? Olha lá, tudo que você corta do lado sempre brota um outro, né, pai? É, igual esse aqui, ó, tá vendo? Essa mudona grandona, você pode cortar ela aqui que ela torna a brotar aí da cacho. Ela não soltou o cacho. Como ela não soltou ainda, agora, ela brota. Esse aqui não adianta mais, você já soltou o cacho. Entendi. Ele não produz mais. Esse tá com cacho. Muito bem. Essa é a banana da terra, ela dá um pé muito grande e forte também, né? Para poder sustentar o... Ela é fraca, o pé é fraco, o cacho é grande demais, tem que escorar. Ah, tá. Não, mas tô falando assim, o pé ainda é maior do que esse, tá vendo? É, nossa, aqui tem três escoras, porque o cacho é grande, ó. Olha lá, gente, ele coloca bambu para escorar. Ele dá muito na flor da terra, ó. Sim. Não tem firmeza, não, se não escorar qualquer ventinho. Ah, tá. Acaba. É porque na verdade é muito, né, pai? Só tem 385 bananas ali, então. Tem que ter escora, não tem. Cai. Que ter escora. Fica complicado. Aqui já fica as cordas penduradas para amarrar o bambu. Eu achei junto. Que era uma cobra. Eu já até mostrei, eu junto. Aqui. Goiaba. Goiaba. Eu junto uma vara na outra e amarro a pedaço de corda, depois eu abro. Aquele pé, mudando de pau para cavar, aquele pé de goiaba lá embaixo tá dando goiaba já? Ainda não, né? Deve, tava você tá vendo? Dia, né? Se tiver goiabinha no rio. Isso aí, pessoal, ó, chuvinha. Olha lá, Elisângela lá trabalhando. Fazendo os vídeos aí para vocês, respondendo os comentários, que ela vai perguntando a gente, vai respondendo junto. Deixa eu pegar a folha de peixe, mostra o meu peixe. Ah, é. Olha, gente. Olha o resultado aqui. A patinha, ó, o meu tá mais limpinho. A patinha da criança. Deixa eu pegar a folhinha de couve. Ah, você deixou lá? E da hora. Vou lá também. Vamos lá, agora que a gente toma um tombo, não posso deixar de filmar. Aí, gente, as orquídeas, ó. Voltando. O quê? Eu vou olhando, costuma, se tiver lagarta nas folhas. Cocôzinho, né? Tá no chão. Tô vendo com a folha comida ali, ó. A impressão que tá tendo lagarta, ó. Ela entra, ela dorme aqui dentro, aqui, ó. É? Ela entra aqui, ela não fica lá, não. Ai, gente, que lindo o nosso pé de coco, olha. Esse pai, tem quantos cocos nesse cacho? Esse aqui? Isso. Tem 90. 9 fora.
90. 90 anos fora? Não sei se você sabe. Ih, veio com essas contas de doido dele. 90 anos fora, nada. Nada. É 9, 9 anos fora. Seu pai não era mentiroso. Sua mãe não era mentirosa. Todos nós. Hein, pai? Seu pai não era mentiroso. Sua mãe não era mentirosa. Seus irmãos não é mentiroso. Seus irmãos não é mentiroso, tirando o tio Ronaldo. Da onde você contou mentira, rapaz? Bora então. Tá chovendo e nós estamos aqui, ó, no meio do negócio. Aqui, gente, um dia eu mostrei plantando a couve aqui, nós mostramos. Mas deu sol quente esse dia atrás, eu tive que replantar todinho, ó. Puxou, né? Essas mudas, essa aqui pegou, ó. Era pra estar tudo do tamanho assim já, ó. Mas eu tive que replantar tudo de novo. O sol pegou feio aqui esse dia atrás. Tá vendo? Puxa, ó, tudo muda que eu replantei. Essa agora pega, que tá chovendo, fresquinho. Não, agora tá gostoso. Tem agora o quê? Para uns 5 dias? Tá baixinho, que tá assim o tempo aqui, gente. Tem poucos dias, já tá até mudinho esse aqui. A muda já tem muda, olha lá. É, ó, já tá dando mudinha aqui. Aí, samba aí na terra aí, ó. Enfia aí. Tem um pé fraquinho aqui. Bota pertinho. Aqui. Vai que cola. Aí, ó. Aqui. Isso aqui eu enfiei pra... Pra segurar. Pra colocar as folhas de coco em cima pra não pegar sol. Ah, tá. Pegou. E pegou. É dessa daqui, essa, né? Isso aí. Pega a toa. É. Não é ali, eu já desbrotei. Sim, ele, tá como bonito. Falou. Olha lá, tá nascendo, tem que tirar. Já vim e desbrotei. Olha, você viu aqui a rosa da mamãe amarelinha? Acho que ela não viu, não. Acho que ela não viu, não. Aí, mãe. Olha, ela não viu, não, porque quando ela vê, ela aqui, fala, gente. Ela ama essa rosa. Isso aqui veio lá da... de Minas. Ela comprou na casa. Olha outro botão aqui. Olha. Essa veio lá de uma irmã da Maria, lá em... em Minas. Como é que é o nome do lugar? Sol? Não, pega Viçosa, é. Visconde Rio Branco. Branco. Hein, pai? Ela ama essa daqui, né? Essa aqui é boa que não tem espinho. É, ela é cheirosa. Ela ama essa rosa, gente. Essa rosa é dela. Ela ama a rosa amamela. Amamela. Essa mudinha aqui também veio, né? Da tia Flávia. Tia, minha madrinha. A mamãe também trouxe ela. Foi sim. Como é que chama? Bonsai? Parece um bonsai, é, bonsai? Mas ela é uma suculenta, é uma espécie de suculenta. Muito bonitinha. A gente botou no chão, ela cresceu, ó. Não tanto, mas. Daqui que eu levo. Tá pesado? Deus, ué, não tem 582 bananas. Né? Pessoal forte. Oba! É, chuvinha! Olha lá, nós estamos aqui fazendo gracinha. Mãe, você viu que a sua rosa amarela tá com 3 botões? Sério? Você não viu, não? Filmei lá, depois você vê. 3 botões. O almoço está pronto, meu amor. Vem almoçar. Elis? Oi! Tô trabalhando, hein? Tempinho gostoso. Ô, oh, delícia. Aqui, mas vamos almoçar? Vamos. Tá pronto. Vem ver que almoço gostoso que eu fiz. Vamos. Olha o tempo, gente. É, delícia. Aí, gente, já que ela chamou pra comer. Olha, chuva. Nossa, que cheiro bom. Gente, o cheiro. Ela chamou pra almoçar. O que você tá fazendo aí, Anny? Pena que na câmera não dá pra passar o cheiro. Terminando aqui, meu bem, o polentinho. Mãe, você faz polenta ou você faz angu? Ó, filha, cada região chama uma coisa. Pra mim, polenta e angu é a mesma coisa. Eu gosto de ó, polenta. O negócio é cozinhar ela até, olha lá, olha o fundinho, olha. Ó, ó. Ela soltar lá no fundo, ó. Putinho, ó. Pera aí, deixa eu mostrar pro povo. Olha lá, gente, lá fora. Que luxo. Ui, é isso que tá cheirando, agora eu senti. Unha. Minha mãe tá cortando uma carninha depois. Eita, lasqueira. Nós temos visita da Serrote. Nossa senhora. Mas o que tem aí pra nós? Aqui a mãe tá fazendo um macarrão. Macarrão, sim. Tudo diet. Light.
Nossa, gente, pelo amor de Deus. Aqui a mamãe fez uma abóbora. Você ganhou do vizinho? Do vizinho. Do Valdeci. Nosso amigo aí, nosso vizinho. E aqui um feijão. Um feijãozinho. E seu pai não dispensa um feijãozinho preto. Você já viu que eu fui e voltei 52 vezes aqui, né? A Kate é carnívora, gente. Eu amo carne, gente. O cheiro tá... Pai, vem logo, pelo amor de Deus. Oi. Com polenta. Misa, me dá esse pedacinho aqui. Esse? Não, esse aqui que tá soltinho. É, só pra eu ver se tá ruim. É, gente. Nossa. Pai, vem aqui ver. Olha. Tá faltando uma coisa aí? Chuchu. Ah, não. O chuchu hoje não. Pai, por que a gente não subiu solto antes? Olha aí. Maria. Nossa. Pelinho cheirosa. Nossa, tá cheirando lá na China. Essa polentinha. Papai vai fazer o pratinho dele agora. Vai, pai, faz o pratinho. Ó. Aí, gente, lambuja ainda tem a saladinha que ela fez, que ela sabe que a gente gosta. Saladinha mista aqui, ó. Vamos almoçar, pessoal? Vamos dar o tombo na polenta, minha filha? Bora. Bora lá, né? Vamos dar o tombo da polenta agora. É polenta ou angu? Eis a questão. É angu ou polenta? E o cheiro? É cheiro de polengu. É. Polenta com angu. Pelo amor de Deus. Alguém tá subindo aí no cheiro, eu acho. Cheiro. Ó, estão servindo, pessoal? Polentinha. Uma saladinha. Esse tem um faro bom, hein? Pega lá, pai, seu pratinho. Salada linda. Tem algum cheiroso. Nossa. Essa casa não come arroz com feijão, não? Não. Come macarrão, abóbora. Muito rápido. Come de tudo, na verdade. Então agora nós trabalhamos muito, né, pai? Pegamos um cacho de banana. Esse não é macarrão capucino, não, tá não. Ei, pai, nós trabalhamos muito, arrancamos um cacho de banana com 582 bananas. Nossa senhora. Tá agora, subindo, foi 150, precisa... já foi pra 582. Chamar a carreta. Agora... Ih, mãe, cadê os galfos aqui? As dá o remo aí. O remo, que é o remo. Olha, gente, a abobrinha do vizinho. A carninha de porco. Quem quiser carne, pega no prato do papai. Não, mas tem mais aqui na panela. Uia! Uma colher pra abóbora, mãe. Uma pra polenta. É angu ou polenta, pai? Tanto faz. Não importa que tá uma delícia. Ó. Isso aqui fica gostoso depois que ele fica durinho. Colocar ali na nessa panela de... Como é que é? Air fry. Air fry, sei lá. É fry. Tem alguém na fila aqui já com o prato, esperando. Filma a fila. Tá cheiroso demais. A fila aqui, ó. Abóbora agora. Olha só que abóbora bonita, amarelinha. Nossa, tá... Você botou safrão não, né? Gente, se vocês pudessem sentir o cheiro. Pega a faca ali, mãe. Agora pedi lambuja para um pedacinho de queijo, né? Só para botar em cima do... Derreter na polenta quente? Olha lá o queijo lá. Só para derreter na polentinha. Eu amo polenta quente. Nossa, que saudade. Tá bom para você assim? Tá temperado aqui, ó? Não. Mamãe vai temperar um pouquinho da salada. Porque é muita, né? Não vai consumir tudo. É, gente, eu, na verdade, hoje acho que eu vou comer aquele anguzinho com carne de porco. É, vamos deixar essa reservada? Já que a gente come. Alguém aqui não tá se aguentando esperar, não. Mas gosta muito de salada. Eu... Pai, é pra esperar, pai. É pra esperar, pai. Eu gosto de tudo, mãe. Olha, olha, olha. Tá, nossa.
Esse é o prato do matuto da roça. Arroz, feijão, macarrão. Só faltou o arroz. Arroz, feijão, macarrão e angu, né, mãe? Só dá nós na pinta aqui. Aqui, filho, um azeitinho, sal. Quer salada, Grisa? Sim. Aí. Aqui, o vizinho trouxe a abóbora. Abóbora d'água? Abóbora d'água também, ó. Eu falo da abóbora d'água, que é isso. E ele levou o quê? Levou banana e cavalo. É troca, né? Aqui é troca. Banana e cavalo. A gente adora trocar. Oh, olha, aqui o pratinho da Elisança também. Queijinho aqui por debaixo do angu, macarrãozinho, feijão, uhum. Abóbora. Um pouquinho a carne que eu tô... Como que você tá de dieta? Não, não tem. Eu tenho comido muita carne. Pensei que você tava de dieta. Aí, um pratinho básico aqui, ó. Vamos lá então comer? Eu tenho que parar na frente, porque o nosso serrote come tudo. Ei, hoje, pai, hoje você tem concorrente. É, minha filha. Oh, hoje nós estamos aqui, tal. Hoje você tem concorrente. E aí, mãe? Tá gostoso? Obrigado, mãe, pelo almoço. Não, vê se tá bom. A broba. Que delícia. Pelo amor de Deus. E a palhaçada aqui que gente, eu tô... Gente, essa abóbora tá um creme. Tá um queime. Como diz Rodrigo... Ei, mãe, como é que o Rodrigo fala? Tá um queime. Gente, nesse dia chuvoso, delicioso, olha lá, gente. Muito maravilhoso. Quente aqui. Olha só. Tá bom, pai, eu não quero olhar não. Acaba com esse vídeo, ó. Pelo amor de Deus, que eu quero comer. Aqui, ó. Ó, ó, palhaçada. Gente. Vamos lá, gente. Nesse dia chuvoso, gostoso, olha só, tá lindo, tudo fechadinho. Tá, gente, tá luxo. Eu espero que vocês tenham gostado de passar mais um pouquinho do dia de vocês com a gente. Muito obrigado pelo carinho, pelo companheirismo que vocês têm com a gente. Beijo, gente. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo. Pera aí, como é que é, pai? Como é que é? Se Deus quiser. Deus quiser que abençoe todo mundo. Mas quero que deixe. Quem gostou? Quem gostou, deixa o like. Quem não gostou, deixa também. Estão feliz? Feliz Natal. Feliz Natal! Feliz Natal, Lisandro! Feliz Natal! Tá perto. Tá chegando. Tchau, gente, que agora vamos almoçar. Agora nós vamos papar. Beijo, pessoal. Valeu, tchau, aí. Tchau. Desculpa nossas coisas da roça aqui, mas é que nós somos assim mesmo, viu? É assim que é bom. Menino, não encosta muito perto, não, senão pega um pedaço de carne meu aqui. Oi. Gente, vamos aos abraços de hoje. Vai para Maria Cristina e toda a família. Mangueira Guarajá. Mangueira Guarujá, em São Paulo. Um abraço. Para Silvia Cantelli. Um abraço também para a Adriana e o esposo Alexandre, Jacarepaguá, no Rio de Janeiro. E a Joana tá chamando lá, gente, escuta. E ela mesmo. Eu conheço o canto dela. Vai para Maria das Dores da Silva, que completou 60 anos no dia 16/10. Feliz. Abraço, Maria das Dores, feliz aniversário atrasado. Como sempre, atrasado. Mas que Deus te proteja sempre. Que você complete muitos mais 60. Para Margarida Tereza, ela pergunta se o senhor Romildo já foi até Assis, São Paulo. Vixe, Maria. Vixe, Maria. Com esses entornos de São Paulo todinho. Chega pra ver um pouquinho, Maria. Conhece e já foi muito, né? Igual o outro falou aí. Perto de Ribeirão Preto. Foi muito, pega muito açúcar, gente. Era seu caminho, São Paulo, né? É pra lá de Ribeirão Preto, pra frente ainda, na Anguera. Agora vai um abraço pra Tarcísia Nascimento. Para Maria Aparecida e Gaspar, Araxá, em Minas Gerais. Meu Deus, que frio que tá aqui. Olha lá para trás, gente. Como que tá tudo? Graças a Deus, hoje está muito frio. Aparecida e o Gaspar de Araxá, Minas Gerais. Para Márcia Pessoa, Taquaritinga. Em São Paulo. Um abraço. Para José Carlos Moraes Martins, São Gonçalo, no Rio de Janeiro. Um abraço. Para Rosa Maluf, mineira de Uberaba, mas mora em São Paulo. Para Vanderlei P. Barros,
São José dos Campos, em São Paulo. Um abraço. Pracida Morato, que fez aniversário dia 14/10. Abraço, Silvia. Feliz. Desculpa o atraso. Feliz aniversário atrasado aí, mas muita saúde e muitos anos de vida. Isso. Para Marisa Regina Rodrigues, em Jundiaí, São Paulo. Para Zoraide Carvalho, também de São Paulo. Esther, que é professora e mora em Sobradinho, Distrito Federal. É isso? É. Para Mariluce Bostel Alves, esposo Ailton e a nora Keliane, Baixo Guandu, no Espírito Santo. Um abraço. Para Dalva Lima, o esposo Francisco de Assis, em Barreiras, na Bahia. Um abraço. Um abraço para Mariane Rippel. Um abraço para Edson Pires, Santo Antônio da Patrulha, Rio Grande do Sul. Um abraço. Para Pedro e Ivanilda, Suzano, São Paulo. Para Renes Vidal e a mãe Dona Deusdete, Cataguases, em Minas Gerais. Para Maria Lourdes, no Recife. Vai um abraço agora para Mie Matsumoto, Morro do Chapéu, na Bahia. Um abraço. Para Célia Gomes Machado e a filha Cíntia. Para Rafa Rebelo e a mãe Dona Noêmia Rebelo, Santo André, em São Paulo. Um abraço. Para Noemi Santana Barbosa de Souza e a mãe, a Dona Semi. Ama os vídeos. Tem 85 anos, Santa Helena, no Goiás. Abraço para Noemi, Noemi, abração aí, Dona Noemi. E para Dona Semi. Noemi é a filha. E a mãe, Dona Semi. Abraço, Dona Semi, obrigado pelo carinho e continue conosco, tá? Ó, um beijo especial para a senhora, gente, tá bom? Aí. Gente, agora vai um abraço especial para Reinaldo Antônio e para o povo do Rio de Janeiro. Ele quer em especial para o Alair Maquinês, para Alair Maquinês, para o Paulo Roberto Januário das Dores e para sua irmã Ana Lúcia, que são fãs de carteirinha. Muito obrigado. Valeu, gente. Um abraço. Obrigado pelo carinho e continue conosco aí, gente. Para Isabel Cristina Patrese, Piracicaba, em São Paulo. Senhor Romildo deve conhecer o nosso famoso rio Piracicaba, que corta a cidade. Passei muito aí, gente. Eu carreguei muito tijolinho refratário, massa refratária. Tem até um avião, um lugar aí, que chama... Uma praça assim que tem um avião. Eu passei muito aí, tem esse avião aí. Conheci muito aí. Então tá. Gente, vai um abraço também para Janice Jordão, Jardinópolis, em São Paulo. Um abraço. Um abraço para Nelma Navega Estelete. Eu acho que é assim, tá? Se não for, me perdoa. São Fidélis, no Rio de Janeiro. Para Iara Pessoa, no Amazonas. Para Joselma Alves, de Lima. Um abraço para Irene Rodrigues e Lheus, na Bahia. E esses foram os abraços de hoje. Quem valeu, não foi hoje, vai na próxima, gente. Um abração para todo mundo aí. Tchau, tchau, um beijo, até o próximo vídeo.